artigos variados para agradar diferentes gostos. Na primeira edição da Face Mostre, feira de produtos e serviços erechinenses, não faltou estilo, criatividade e alternativas de negócios. O evento é um espaço gratuito e exclusivo para que microempreendedores individuais ligados aos setores do comércio, indústria e prestação de serviços possam apresentar, divulgar e comercializar seus produtos. Gente como William Farias, que transformou peças de caminhão que iam para o lixo em artigos de decoração. Claro, com certeza. Eu trabalho na parte de artesanato em ferro, parte de peças de caminhões, né? Cubo de roda, feito fogão, a parte de artesanato também, todo com parte de rodas de moto, todos os produtos reciclados mesmo, né? Ferro, todos ferros de construções, reciclado, tudo isso. Como surgiu essa ideia, William? Ah, foi uma ideia que de mim mesmo, eu sempre tive vontade de fazer essa parte de artesanato e coisa assim, eu sempre gostei dessa parte, então foi isso mesmo. Adriane Oliveira antecipou o Natal para chamar a atenção de quem circulou pela feira. Olha, assim, até temos que agradecer essa oportunidade, esse momento, né, que é único, assim. Nós que vivemos o nosso mundinho lá correndo atrás, dia a dia, né, muitas vezes batendo lá na porta do cliente, tentando mostrar um pouquinho do nosso trabalho. Então, ter esse momento, assim, né, hoje mesmo já tive oportunidade de conversar com muita gente aqui, tenho certeza que já fiz uns bons contatos, né, então... Ótimo! O tradicionalismo gaúcho também marcou presença. Teve shows, distribuição de erva mate e água quente. Se não tinha cuia, sem problemas. Jairo expôs o artigo de tamanhos e preços variados. Já começamos muito bem hoje. O primeiro evento, já com sucesso. Garantido. Como é que é a tua avaliação sobre esse evento, essa oportunidade? Eu acho que é muito oportuno. Pelo desenvolvimento, ter propiciado isso para os pequenos empresários, eu acho que vai ser muito bom. Espero que seja a primeira de muitas. Para Lisiane Menosso, a ideia foi aproveitar a feira para vender doces e salgados. Estamos adoçando, né? Nós temos a nossa panificadora no Redenção, onde a gente tem uma infinidade de produtos lá, né? Desde a parte de padaria, confeitaria, massas, tortéis, toda a parte caseira mesmo e que a gente fazia na antiguidade, né? Digamos, nossas pessoas mais velhas, digamos assim. Então tem muita coisa. Docinho, tudo que tu imaginar. Com tanta coisa assim, a Face Mostre se consolidou como uma feira de pequenos para grandes negócios. Isso é bom para ajudar eles, porque eles não têm muita alternativa, né, de negócio. Então espero que ajude eles. Agora nós vamos olhar. Dá uma olhada.